Você sabia que a África está construindo a maior estrutura viva da Terra? A Grande Muralha Verde, uma faixa de 8.000 km de árvores, atravessará 11 países, combatendo desertificação e mudanças climáticas. Além de promover a sustentabilidade, o projeto oferece grandes oportunidades socioeconômicas, como criação de empregos e segurança alimentar. Apesar dos desafios, essa iniciativa tem o potencial de transformar o continente africano.